bom dia, galera. Estamos saindo de Dionísio Cerqueira, indo para a Argentina. Estamos indo conhecer pelo menos a fronteira aqui da Argentina, conhecer aqui em volta. Vamos ver como é que vai ser. Nós já estamos aqui no posto fiscal, aqui na frente já está os nossos amigos, né? Com o ônibus, com o micro-ônibus deles, né, Lino? É isso aí, galera. Estamos aqui já na aduana, né? Já para atravessar para a Argentina, Bernardo de Irigoyen, né? Nós estamos indo para lá, beleza? É isso aí, então vamos aguardar eles. Já já vai ser nós para ver que documentação vão pedir para a gente, né? Eu creio que, como os nossos amigos falaram, que somente a identidade para entrar só aqui no início da cidade, né? A gente já está aqui, o passaporte, né? Aí. Passaporte, né? O passaporte meu e o da Anísio, né? E estamos também já com uma cédula de identidade nova também, né? Que isso que eles pedem aí também, né? Estamos aqui. É isso aí. Então aqui a gente vai ver aqui na frente, não sei se vai ver direitinho, tá a bandeira da Argentina e a bandeira do Brasil. É isso aí. Do lado de cá. Tem um lago bem bonito, gente. Olha só que vista maravilhosa aqui, desse lado aqui. Show de bola, né? Hoje já tá um pouco mais quentinho. Ontem, gente, tava bastante frio, mas hoje já tá bem mais gostoso. Tá mais tranquilo aqui. O pessoal tá dando umas voltas, uns passeios em volta aqui do lago, muito gostoso. Vou apreciar essa vista maravilhosa. Ali na frente já seguro carta verde, né? Aqui para poder brasileiro transitar aqui na Argentina, né? Tem que passar ali naquele órgão ali, né? Naquela seguradora, para poder fazer esse documento, carta verde, né? Galera, viemos aqui no posto abastecer, né, Lino? Sim, abastecemos aqui na Argentina, né? Galera, o combustível aqui, a gasolina, tá R$4,35. R$4,35, então vale a pena muito. Vale, né? A pena quem tá ali em Dionísio Cerqueira, Barracão, pessoal ali de Barracão, Dionísio Cerqueira, né? Que são as cidades aqui da fronteira, eles vêm abastecer aqui, inclusive nosso amigo dali do micro-ônibus tá enchendo o tanque ali também do micro-ônibus, né? Isso que aqui é bem em conta, né? A gasolina sai R$4,35, né? Deixa eu mostrar aqui para eles, ó. Lá dentro. Vamos ver o micro-ônibus branco. Os amigos estão abastecendo lá também. Este posto, gente, fica aqui em frente ali, né, que vocês podem ver. Cassino. É o cassino, né? Cassinos del Mocona. E aqui nessa lateral aqui, segundo os amigos falaram, que é a prefeitura, né? É o posto do governo, né, que eles falam, né? Isso. Mostra lá, mas... Aqui é o posto do governo, né? Só lembrando que nós estamos aqui na cidade de Bernardo de Irigoyen, Argentina. Beleza, pessoal? E aí, gente, agora eu já vou mudar de carro. O Lino vai ficar aqui e eu vou com a nossa amiga Lu para mim mostrar para vocês um pouco da cidade aqui da Argentina, de Bernardo de Irigoyen. Beleza, gente? Então eles já estão vindo aqui, ó. Aqui, agora eu vou pra lá pra fazer um tour aqui na cidade.
com a sua identidade. E olha só que legal, gente. Ó quem tá dirigindo. Olá, galera. Aqui nós temos também alguns visitantes. Amigo, conhecido. E olha quem vai lá na frente. A Kombi Safira. Vai levar a Kombi para dar uma volta aqui na Argentina.
aí, galera, ó, vai chover e vai esfriar mais. Estamos aqui em Dionísio Cerqueira, Santa Catarina, lado do Brasil. E o outro lado, ó, é a Argentina. Do lado de cá é Brasil e do lado de lá a Argentina. Olha que legal. Vou mostrar para vocês um pouquinho da Argentina aqui, nesse ângulo aqui, que separa apenas por um canteiro. Olha só, aqui é o Brasil, aqui é a separação e aqui é a Argentina. Olha só. Aí, Argentina e Brasil, que é a fronteira. Esse espaço aqui é a fronteira. Como vocês podem ver, aqui também tem um local onde que as pessoas podem descer. Tá vendo aqui? São alguns comércios da Argentina. Hoje é domingo, tá um pouco fechado. Aqui tem um lugar também de banco para sentar. Também tá chovendo, né? Aqui é uma praça que é ao lado do Brasil. Safira está aqui e Nino tá lá dentro. E nós vamos seguir dando um passeio, mesmo chovendo. Olha só, Safira vindo aqui. Vamos estacionar aqui. E diz que esse aqui é o marco da fronteira, nessa parte aqui do Brasil com a Argentina. Tá chovendo. Ó, agora sim, aqui é o marco, tá? Lá são os comércios da Argentina. Hoje é domingo, tá fechado. Olha que flor bonita, muito linda. E lá tem outro marco da Argentina, a gente vai lá para mostrar para vocês. Né, seu Lino? Ali em cima, ó, tem um marco. Nós vamos mostrar pro pessoal que tá escrito lá Argentina, né? Bora lá rapidinho que tá chovendo. Então, gente, a gente tá aqui em Dionísio Cerqueira, tá? Do lado do Brasil. Esse lado aqui é a Argentina. Ó, somente essa escadinha aqui, tá vendo? Esse degrau aqui que separa Argentina do Brasil. E o tempo hoje não tá colaborando muito, tá chovendo, tá esfriando. Mas é isso aí, ó, tô chegando aqui, que é um marco que registra aqui Argentina e Brasil. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, aqui Argentina 1974, aqui ó, é esse marco aqui, ó, que registra lado do Brasil, que é a Nossa Senhora Aparecida, e esse outro lado é o marco da Argentina, ó. São marcados pelas duas santas. Estou do lado da Argentina. E o outro lado é o lado do Brasil. E olha lá, né, que tá a nossa Kombi Safira, ó. É isso aí. Estamos do lado do Brasil. Aquela rua de lá, ó, aquela. Lá já é a rua, tá, da Argentina. Aqui é onde é que a Safira tá. É o lado do Brasil. Olha só, aqui é o marco, ó. Desse lado tá escrito Argentina. Esse outro lado aqui, Brasil. E aí tá o Lino aí. E aí, galera? Então estamos vendo um mercado aqui aberto. E nós vamos ver se a gente consegue comprar um vinho lá, né, Lino? E também se eles recebem o nosso dinheiro, né, o real. Vamos ver se eles aceitam o nosso real, né? Então vamos descer lá pra ver. Olha só, aqui o Lino já tá descendo para o lado da Argentina. Então hoje o Lino está na Argentina. Esse é o mercado que a gente vai ver se a gente consegue encontrar um vinho ou alguma coisa que agrada a gente. Gente, olha que legal aqui. Bastante pinha, né? Dos pinheiros. Então, olha só. E aqui tá chovendo. Deixa eu andar rápido pra mim não me molhar. Eu só não sei se eu vou poder gravar lá dentro, gente, ó. Vinho destilados. É vinos. Aqui é vinos. E a chuva aqui continua. E o Lino saiu com duas garrafinhas de vinho. Já vou mostrar pra vocês o vinho que ele comprou. É, a gente não gravou lá dentro por respeito deles. Ui! E aí a gente tá indo aqui na Kombi, vamos seguir caminhando pra gente dar uma rodada aqui e conhecer. Então aqui já estou saindo do lado da Argentina, que é aqui nesse ponto, o marco com essa santa aqui, que é o lado da Argentina. E do lado do Brasil é a santa, essa aqui, ó, Nossa Senhora Aparecida.
E aqui está a Kombi e nós vamos seguindo. E aí, Helena? Mostra aí o vinho pro pessoal que a gente comprou. É, pessoal, acabamos de comprar um vinho aqui na Argentina, um vinho doce, não suave, e o outro seco. Experimentar vinho argentino. Isso. Olha só, galera, já estou aqui no Lago da Integração, que faz fronteira Brasil e Argentina, e eu quero mostrar para vocês que legal, gente, que sonho estar nesse lugar, que alegria saber que eu tive a oportunidade de chegar aqui e conhecer esse lugar, conhecer aqui Dionísio Cerqueira. Vai aqui meu beijo, meu abraço aqui da Nice e do Lino. O tempo tá bem nublado, chuvoso, pegou um pouquinho de chuva, mas olha só, que espetáculo, tá vendo esse lago aqui? Ele não passa nem o da Argentina pro Brasil, nem o Brasil pra Argentina, pelo menos é o que nos falaram, né? A nossa Kombi tá lá, olha que lugar fantástico, gente, que show, ó, tá vendo do lado de lá, Argentina, e do lado de cá é o Brasil, dá para passar por lá. Olha que legal, pessoal, cruzando para ir lá na Argentina. Olha lá que legal, lá tem uma grande vinoteca, Casa Grande, e hoje é domingo, tem bastante comércio já fechado também, mas que legal esse lago, gente, olha, muito bacana. Lá tem uns patinhos nadando, muito legal. Só que pena que tá um tempo chuvoso, né? Não tá um tempo legal, não, mas o que importa é a gente estar aqui prestigiando, conhecendo esse lugar maravilhoso, muito gostoso. Acho que nós vamos dar uma voltinha lá no lado da Argentina. Vamos ver se eu consigo convencer o Lino de dar uma voltinha lá. Com a Kombi, acho que nós vamos deixar ela aqui, acho que nós vamos a pé. E vamos cruzar lá para a Argentina, para a gente conhecer. Hoje vai ser a pé. Vamos dar uma voltinha aqui, né, na fronteira. Mas queremos também conhecer a Argentina. Acho que a gente vai para lá amanhã. Então, olha que legal.
E aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. O Lino já tá ali, ó, mostrando a Kombi pro nosso amigo. Ele trouxe também o pessoal pra ir lá na Argentina comprar algumas coisas. Ele ainda trabalha com a combinha deles. Aquela trabalha. Essa aqui passeia, viaja. Muito legal, olha só. Muito legal mesmo. Eu quero mostrar aqui na frente pra vocês como é que a gente atravessa por esta parte aqui, né? Aqui é somente pedestre que passa e carros tem que passar lá na alfândega. Olha só, gente, nós vamos passar aqui, tá vendo aqui? Do lado de cá, Brasil, do lado de lá, Argentina. E aqui é esse parque bem legal aqui do lago, né, Lino? O Lago da Integração, né? E olha só que lugar gostoso aqui também para você sentar e apreciar a parte do lago aqui. Bem bacana. Safira vai ficar lá e nós vamos a pé pro lado da Argentina. Estou mostrando. Olha só, aqui a bandeira do Brasil e aqui a bandeira da Argentina. E olha que legal, tem uma grande vinoteca ali na frente. E a gente vai ver se consegue dar uma passeada. Vamos passar por lá, ver como é que é desse outro lado. Olha só, gente, que legal, ó. Tá vendo aqui esses canteiros? Achei bem bacana essa frente aqui. Eles decoraram com flores. Bem legal. Nós estamos aqui na Argentina. Olha, bem legal aqui. Só lembrando. Olha que chique. Só lembrando. Tá, peraí. Aí, fala. Só lembrando, galera, que estamos aqui em Bernardo de Irigoyen, Argentina. Beleza? Do lado de lá do lago fica Brasil, Dionísio isso. Cerqueira. Dionísio Cerqueira, isso. Vamos dar uma voltinha por aqui, Lino? Que aí depois a gente volta aqui na parte do parquinho, que tem um parquinho bem legal pro pessoal se divertir, né? Ah, Lino, lá é a aduana, lá, ó. Sim, lá é o Marco Federal. Bem legal, gente. Ó, nós estamos aqui do lado. Nós estamos aqui do lado da Argentina. Estamos passeando aqui nesse parque. Bem legal aqui. Ó, que legal aqui, gente. Eles investem na fachada dos comércios. Bem legal, gente. Ó. Tem uma taça lá. Uma boutique. Vinoteca. Só que hoje é domingo, tá tudo fechado, gente. Domingo aqui tá tudo fechado. É. O pessoal tá descansando, né? Bem legal aqui o parquinho para as crianças brincarem, ó. A gente não repara não, tá? As imagens que tá um tempo assim bem de chuva. Já deu umas pancadas de chuva, ainda tá um pouquinho uns pingos garoando. Ali do lado do Brasil, lá tem uns patinhos. O pessoal anda nesse lago, né? Aí tem o pessoal daqui. Bem legal, gente. Olha que legal, ó. Aqui de um lado é a vinoteca, o outro lado a perfumaria. Olha só, gente, daquele outro lado lá é a Receita Federal. É onde é que tá a aduana, né? E Dionísio Cerqueira, que é o Santa Catarina aqui no Brasil. E aqui é a divisória, também é o lago, que é essa parte do lago. Ali também, nesse canto ali também tem aquele marco, né? Bem legal. Tem vários bancos para as pessoas sentarem e apreciar o local. Creio que hoje não está tendo ninguém por causa do tempo chuvoso, né? Está tendo pouca gente, na verdade, né? Sempre a gente encontra alguém, né? Só lembrando que aqui nós estamos na Argentina. Desse lado aqui, galera, é a Argentina. Isso. Do outro, lado do lago. É Brasil, Dionísio Cerqueira, Santa Catarina. E hoje é domingo, seria um dia que tivesse bastante pessoas, mas no caso aqui também é muita chuva, né? Frio e chuva. Então aqui é o lago, né, que o pessoal gosta de passar seus finais de semana, fazer umas caminhadas. Tem uma pista bem legal aqui, ó, bem iluminado pelo que a gente está vendo aqui também. E lá é o Brasil. E nós já estamos retornando para a Kombi, que fica lá, né, que está aparecendo aquela bandeira lá. Olha só, gente. Aqui, esse lado aqui, é o lado do Brasil.
Ali tem alguns lugares onde é que o pessoal vem, é a choperia. Lá no outro lado também tem a choperia do porto. Aqui tem pizzaria. É, placa explicando, ó, proibido nadar e pescar. Só que na linguagem aqui, é aqui da Argentina. Então não pode pescar. É. E nadar também, não tem do lado de cá. Então aqui é proibido, olha lá. A placa do Brasil e da Argentina. Que é pra gente estar apreciando o lago, né? Bem legal. Ó, ali tá aquela vinoteca quando a gente chegou aqui. E agora nós vamos estar retornando ali, né? Que tem aquelas bandeiras. E a combinha já está lá, nos aguardando. Olha lá. Bem ali, ó. Já já a gente vai estar com o pé no Brasil de novo. Safira para Argentina.